aconteceu, seu Hélio? Maré subiu, ó. Vai ficar atoladinho. Ixi! Vai, seu Hélio, vai. Vai-se embora. Deixa eu fechar a porta. Gente, olha a situação, ó. Ó. Vai lá, seu Hélio, vai. Leva o carro pra lá, vai. Olha, gente, estamos gravando aqui. Ó. E a maré começou a subir. Tá vendo, gente? Aí, ó. De repente, a maré começou a subir, ó. Gente, estamos aqui na praia do Perequê. Casal praiano. Estamos aqui na praia do Perequê. Seu Hélio tá colocando o carro um pouquinho mais acima, né? Por quê? Por esse motivo, gente. Porque realmente começou a subir a maré aqui, ó. Olha, fica até mais bacana, ó. Praia do Perequê. Mata Atlântica. Seu Hélio colocou... Molhou o sapatinho? Não. Gente, como é que pode ser praiano? Ó, praiano. Eita, o sapatinho é vermelhinho, ó. Praiano com uma roupa dessa. Você vai onde? Você vai na festa? Quem, eu? É? Não, tô... Deixa eu buscar agora minha água que estava ali. Tava tão tranquila, bebendo minha água. Mas a maré começou a subir, gente. Será que eu vou levar depois no bicho? Gente, lembrando, como eu falei quase agora, ó, já tomei duas garrafas de água, hidratando realmente. Tô me recuperando de uma gripe. E a feijoada tá sol, cara. É, hoje foi feijoada. É, não foi restaurante não, tá, gente? O seu Hélio... A gente pega marmita. Uma marmita, mas tava boa, tava boa. É. Gente, ó, tem lixeira. Tá bem ali a lixeira, depois eu vou colocar, depois eu irei levar lá na lixeira. Deixa aqui por enquanto, né? Deixa aqui no cantinho. Eu vou levar ali na lixeira. Deixa bem na roda aqui. Do carro do seu... É na roda do carro do seu Hélio. Gente, essa semana, essa não, passando a outra semana, iremos levar ele no médico, tá? Que ele deu uma... Ah, não. Ah, é, foi nesse lado aqui mesmo, ó. É. Deu uma machucada ali. Uma machucadinha. Mas nada que um mecânico... Não, mecânico não. Funileiro. Funileiro, desculpa. É. Dá um jeitinho e ele fica... Novo de novo. É igual o seu Hélio fez com a dona Angélica, né? A dona Angélica tinha as mexerica muito murcha. Pelo motivo, dois filhos, graças a Deus... Dois filhos que foi 2 anos, né? 2 anos e meio. Rapaz, teve um lá que foi até quase 4. O caçula, o meu filho caçula. O Efraim. O caçula. O bichinho gostava dos peitinhos. a tirar um leitinho. Ah, gente, melhor leite. É o materno. Não é? É o leite materno. Então foi uns 3 anos, é verdade. É, aos teus 3 anos. Aí o seu Hélio foi levar a dona Angélica, né? O doutor João, aqui no Guarujá. Não foi o doutor Wei, foi o doutor João. Foi o doutor João. E graças cirurgião plástico. É isso daí, pessoal. Ó, a maré tá começando a subir. Ó, que bacana. Aí, ó. Dia bonito de sol hoje aqui no Guarujá. Praia do Perequê, uma vila de pescadores, né, dona Angélica? É, ela é muito conhecida como Praia dos Pescadores. Vou jogar ali no lixo. Isso, coloca o lixinho lá no lixo, dona Angélica. Aí, ó, pessoal. Lixo no lixo. Oi. Rapaz, o seu carro é bonito, hein? É. Gostei. Gostei do seu carro. Não é meu, não. Não? É da senhora. É nosso. É da senhora. É nosso. Não é? É nosso. É da senhora. Tá no seu nome, é da senhora. Mas a gente é casado, então é tudo dividido. É nosso. É. Né? Os filhos... É nosso. É nosso. Os catarretos. Foi Deus que nos deu. Gente,
casal praiano em uma linda praia, né? Tem pessoas que já falam que o Perequê não é bonito. Gosto é gosto, né, gente? Gosto. Eu acho uma praia bacana. Como que não pode ser bonito, pessoal? Uma Mata Atlântica, um rio que passa, um mar com muitos pássaros, barquinhos. Gente, é um visual. Aonde tem um visual desse com uma Mata Atlântica dessa assim? Olha, olha. Caramba, o riozinho, ó. Pelo amor de Deus. Não é uma praia própria para o banho. Para banho, é. Não é. Não é, gente. Não, realmente não é bandeira verde o Perequê. Mas está muito melhor do que antes. É. A água do Perequê, tá, gente? É. Realmente deu uma melhorada muito bacana. Muito bacana. Eu gosto da Praia do Perequê. Me sinto bem, né? Me sinto bem. Praia do Perequê, são 27 lindas praias que temos aqui no Guarujá, essa daqui é uma delas. Agora, você quer umas praias que é mais reservada? Tem os condomínios fechados, tá, gente? Só que é um pouquinho complicado. Por quê? Porque como é condomínio fechado, vagas demarcadas, então um pouquinho complicado, mas vale a pena sim conhecer também. Também. E se amanhã esse lindo sol brilhar novamente, se Deus quiser, iremos aos condomínios fechados. É isso aí, gente. Um beijo no coração de cada um de vocês. Mas vale a pena. Vem conhecer o Perequê. É a Praia dos Pescadores. É isso daí, pessoal. Muito bacana aqui, ó. Praia do Perequê, uma vila de pescadores. Aonde você vai ficar tranquilamente sossegado. Deu fome? Não passou no supermercado? Tem aqui os restaurantes que você pode, né? Aquela poção maravilhosa. E é isso aí, gente. O Perequê é uma praia bacana para você vir conhecer com a sua família, tá? Vem conhecer o nosso litoral. São Paulo. E o sol apareceu. Eu tô muito feliz, gente. Olha, o sol aparece. Eu não tenho nem vontade de ir embora. Vontade de ficar por demais. Beijo, gente. Água também é bom demais.